A Noé vai se chegando com, ali agora em Sentosa também. Temos de um lado a tropa da Noé, do outro lado a tropa das meninas. Vai metendo a vazada, vai botando o gelo, vai metendo a vazada ao mesmo tempo? Ou vai pra cima? Eu não sei dizer isso pra vocês, mas a Pan tá na tela. Sobre a cerca em Sentosa vai permanecendo. A galera vai chegando e a tropa da Noé também vai vindo. Temos aí, vai segurando por ali na tirolesa. Vai levando a rajada, já que no outro lado vai chegando. Vem aí no FNX. Ai, meu Deus do céu, o que é isso que tá acontecendo em Sentosa? É a tropinha da Noé contra a tropa da Reise. Mas o gelo vai sendo plantado. Será que ela vai tentar meter vazada, gente? Será que vai tentar meter vazada? É a Pan por ali. Tentou de fama, não conseguiu. O adversário do outro lado vai permanecendo sobre a cerca, que vai vindo a ele. Na marcação vai com Ana. Vindo pelo outro lado, finaliza, manda pro lobby. Primeiro abate, meu Deus. Ai, meu Deus. Deu trina, bebê. Chega com a Pan, vai pra cima, não tem essa não. Olha a 12. Ai! Chega com a Famas. Vindo pelo outro lado, vai avançando, não tem essa não. Menino, não tem medo. Tenta daquela rajada. Acaba, vai sendo chamada. Chama ela, vai indo pra cima, não tem. Vai tentar de tudo quanto é jeito. Vai na 12, avançando o adversário da rajada. Vai mandando no chão, vai mandando pro lobby, menina. Vai que é tua, Pan! Mais uma rajada vai dando, indo pra cima do seu adversário. Não tem essa não, a menina que não tem medo. O slot número 12, a prova da rede, chega para finalizar. Xereque vai pro lobby, bebê. E a tropa vem como? Que isso? A Reise bota no bolso uma line por completo.